Fala galera do canal Retro Games Evolution, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje, faz tempo que eu não gravo vídeo, hein? Eita! Faz muito tempo que eu não gravo tutorial. E no vídeo de hoje, mais um pack da Core Type-R. Esse eu vou ter que fazer tutorial, né? Porque eu peço a todos que, antes de ver tudo, né? Antes de ver que vejam um vídeo. Não é só baixar, extrair. Esse daqui eu tô gravando com áudio, né? Porque tem dois detalhes aqui que o pessoal tem que prestar atenção. Senão, não vai conseguir instalar o pack ou vai fazer besteira lá e não vai funcionar o pack, beleza? Então peço a todos que vejam o vídeo. E antes de tudo, já falei até umas horas, né? E antes de tudo, galera, convido vocês a se inscrever no canal, tá? Vocês se inscrevendo no canal aí, vocês ajudam o canal a chegar mais longe. Estamos chegando a quase 3 mil inscritos aqui, ó. Um marco muito importante pra mim e pro canal aí, chegando a quase 3 mil aí. E só tenho a agradecer a todos aí, principalmente aos VIPs também, aos inscritos do canal e a quem, né, quem apoia o canal aí. Tamo junto, quem vai nas lives também, muito obrigado a vocês que vão nas lives, porque é daí que eu me empolgo mais, né? A gente fica mais motivado pra poder trazer mais conteúdo e mais novidade pro canal, beleza? Tamo junto e bora pro vídeo! Bom, galera, é o seguinte, o pack é esse daqui, tá? O Assassin's Light Gun. Da Core Type-R, tá? Vou mandar um abraço aí pro Team Core. Thanks for the pack. Muito obrigado a todos aí. E vamos lá. É o seguinte, galera. Vai vir assim, ó. Vocês vão baixar lá, tá? Vai estar lá no Discord e tal, pra quem é VIP. Vocês vão baixar lá. Vai vir uma, duas... São 16 partições. Tem um macete aqui, tá? Quando vocês baixarem as 16 partições, vocês vão extrair, certo? Vocês vão clicar lá, extrair, né? Abrir. Ó, e vocês vão ver aqui quando você abrir o primeiro arquivo, tá? Só vai ter um. Então, tipo, ó, que nem vou fazer de novo, ó. Tem 16, certo? Mas se eu clicar aqui, ele vai abrir todos, né? E só vai ter um. Quando vocês extraírem esse arquivo aqui, que é 80 GB, ele não vai vir as pastas collection, tal, tudo aí, onde é o pulo do gato, hein? Presta bastante atenção pra depois não fazer besteira ou chegar lá no Discord e falar, não consegui extrair. Presta bastante atenção aqui, tá? Beleza, vamos lá, ó. Aqui, beleza, você extraiu. Extrai pra alguma pasta, extrai pra algum lugar, beleza. Eu vou ir lá na onde eu extraí, ó. Eu coloquei aqui, ó. Eu extraí pra cá, tá vendo, ó. Você viu que ele não tem símbolo do WinRAR, ele não tem símbolo de nada. Perceberam aqui, ó? Então o que vocês vão fazer? Vocês vão clicar aí com direito e vão abrir com o WinRAR e vão abrir o arquivo. Aí vocês extraem de novo, entendeu? Vocês procuram extrair de novo. Deixa eu colocar aqui pra extrair, ó. Vai ter que extrair, né? Aqui, aí vocês extraem de novo. Porque quando vocês extraem, aí sim, se vocês conseguirem extrair aqui, aí sim vai ter as pastas. Deixa eu colocar aqui, ó. Olha lá, ó. Lá, tá vendo, ó? Aí sim ele vai começar a extrair, tá bom? Aí quando vocês forem extrair a partir daqui, não sei, porque o cara que fez o pack, ele criou um RAR dentro do outro, entendeu? Acho que o pack é muito grande, é 100 e poucos gigas, então ele fez um RAR dentro do outro, entendeu? Vocês podem abrir tanto com... Deixa eu ver se eu consigo abrir com 7-zip. Ó, com 7-zip fica melhor, ó. Tá vendo, ó? Tem que vir aqui, ó. Se vocês não tiverem 7-zip, baixa aí que é muito bom também. Eu uso os dois, WinRAR e 7-zip. Aí, tá vendo, ó? Aí vocês vão selecionar aqui, tá? Aí vocês vão mandar pra sua core, beleza? Então voltando, ó. Vou fazer de novo desde o começo, tá? Pra vocês entenderem como é que é. Vamos lá. Voltar. Baixou aí, ó. Cadê ele aqui? Aqui. Baixou o pack, tem que vir 16 partes, tá? Deu dois cliques. Escolhe lá pra onde você vai mandar esse... Extrair isso aqui. Extrair para... Não extrai pra core ainda, tá? Não extrai. Ou você extrai aqui fora, ou você joga em outro lugar, entendeu? O importante é que esse arquivo, ele seja extraído em algum lugar. Eu joguei aqui, ó. Aí vai ficar assim. Aí vocês pegam, vou abrir aqui o 7-zip, ó. Ou então você pode extrair aqui com o WinRAR mesmo. Vou abrir com 7-zip, ó. Tá vendo, ó? Aí vocês vão extrair isso tudo. Agora sim vocês podem mandar lá pra core. Aí extrair para. Vai lá na core de vocês. Cadê? Os packs não são assim, tá, galera? É só esse mesmo que veio desse jeito. E aí vocês mandam pra raiz da core de vocês, tá? Beleza. Esse é o primeiro alerta aí. Tomem cuidado na hora que vocês forem fazer, tá?
procurem testar não na core original de vocês, mas esse daqui eu testei, tá funcionando tudo ok, beleza? E agora é o seguinte, não executem ainda o pack, beleza? O que, que vocês vão fazer, ó? Extraiu, beleza. Vão lá na core de vocês, ó. Eu extraí a minha aqui na minha core, cadê? Aqui. Beleza, vai, vocês estão vendo que tem essa pasta aqui, ó. Lightgun Pack, aplicativo? Tá, ó. Prestem atenção, hein, galera. Qualquer coisa, qualquer dúvida, voltem o vídeo. Vocês extraíram lá pra core de vocês, tem aqui, ó. Por que esse arquivo aqui, ó? Vou dar dois cliques nele. Porque aqui é onde você configura, tá? É onde vocês configura o... Vocês vão clicar em Setup, ó. É onde vocês vão configurar pra quê? Pra Lightgun... É... Você configurar se, é, se você tá usando uma arma de laser, né, de as arminhas Time Crisis lá, ou se você tá usando o mouse. Como eu não tenho arminha, eu tô usando o mouse, entendeu? Pra poder jogar. Então, tá aqui, ó. Você deseja fazer o setup do pack agora? Sim. Olha lá, ó. Você está usando o mouse para jogar sua Light Gun? Sim. Ó. Aqui eu já copiei os arquivos, tá? Ele vai pedir pra vocês eu copiarem os arquivos aí. Copiem tudo, tá? Não deixem faltar nada. Vai pedir ok pra copiar. Ele vai abrir um monte de coisa, ó. Olha lá, ó. Você quer resetar o Tecno Parrot XML? Entendeu? Que é só pros jogos de coisa? Você dá sim. Vamos pra próxima opção, ó. Eu vou fazer aqui junto com vocês, ó. Ó. As cases dos jogos, tal, tudo. Sim, ok. Entendeu? E vão fazendo aí, apertando ok. Até terminar, ó. Aqui no caso meu já tá configurado. Então, beleza. Vamos pular essa etapa. Olha lá. Adicionar o programa requerido nesse pack. Sim. Olha lá, ó. Ele vai instalar isso aqui. Aí você dá sim. Ok. Instalação completa, beleza. Vai pedir outra coisa. Sim. Ó, tá vendo? Esse daqui é o... alguma coisa do VLC, VCM do Windows, ó. Sim, que é um codec. Esse pack aqui foi feito do zero, cara. O cara teve um deve ter tido um trabalhão. Setup completo. Eu já testei no meu. Ó, já foi instalada uma versão. Já foi instalada a versão do... Vocês vão só confirmando aí, entendeu? Porque esse negócio é legal que ele vai instalando um monte de coisa, ó. Assim, tudo que precisa de adicional pra poder rodar o pack. E é bom que vai atualizar o runtime da máquina de vocês também, ó. Olha lá, ó. Tá vendo atualizando o meu, ó? Vou atualizar tudo, ó. Fazer todo esse tutorial pra vocês verem. Ó, 2013. Ixi, vai instalar até o, até o 2072. Olha lá, NVIDIA Packet Launcher. Vai abrir, mas vai falar que eu já tenho, entendeu? Só vão só, tipo, dando ok aí pra confirmar. Kaleid Codex. Nossa, isso daqui é antigo, hein? Rapaz, uma nova versão do Kalite, não quero dar update não. Vamos lá, vamos pro próximo. Olha lá, ó. Instalação, mod, ok, normal, vamos lá. Só tomem cuidado aí, ó, não vão fazendo que nem eu já, porque eu já instalei, né? Deixa eu tirar aqui, porque eu já instalei, então não preciso instalar de novo. Olha lá, ó. Você deseja Light Gun Collection aparece no Arcade Sessão? Então, tipo assim, ó. Você quer que o Arcade Collection apareça na hora que você iniciar a Core no Arcade? Sim, eu quero. Eu gosto dos atalhos lá. Depois eu vou explicar o porquê. Fez isso, vai estar aqui escrito aqui, ó. Enjoy the Light Gun Pack, né? Pra você aproveite o seu Light Gun Pack. Um bom jogo, ok? Beleza. Fazendo isso, tem uns menus adicionais aqui, ó, legal, addons, ó, futuramente eles vão colocar addons aqui pra gente, tá? Entendeu? Como é que volta aqui? E aí, beleza. Crosshair, isso daqui é mira, ó, tá? Arcade PC ou PC Games, ó. Aqui dá pra gente escolher as miras, ó, deixar aqui com mira, né, que a gente vai jogar com o mouse. Então, PC Games também, a gente deixa tudo ligado, a gente deixou tudo ligado porque selecionou mouse, né? E esse Siden aqui eu também não sei o que é, cara. Eu não mexi, tá? É, confesso a vocês que eu não mexi. Então, beleza. Feito isso, isso daqui é essencial. Se você não rodar esse tutorial e você não assistir o vídeo, não vai adiantar instalar isso daqui. Porque o pessoal pula o vídeo, né? Tem um monte de Zé do Banjo aí que pula o vídeo. E aí já vai direto lá na Core, vai querer jogar, não vai funcionar nada. Ah, detalhe, outra coisa, pessoal. É, caso não funcione nada, abra o Tecno Parrot e configure do zero. Esse pack eu não conheço muito, tá? É um pack novo. Eu
sou acostumado a jogar jogo de arminha no controle, tá? Pelos emuladores Sega Saturn, essas coisas. Assim, no PC mesmo, é novidade pra mim, eu tô aprendendo, tá? Se vocês perguntarem alguma coisa pra mim fora disso que eu te expliquei pra vocês, muita coisa eu vou ter que eu tô aprendendo com vocês também, tá? E é isso aí, galera, é um pack aí, espero que vocês gostem. E vamos lá, vamos testar pra ver como é que ficou. Vamos dar dois cliques na minha core aqui. Lembra da última opção que eu falei que ele já pula direto pro arcade e PC? É isso aqui, ó. Legal, né? Ele vai abrir essas três abas aqui, ó. Na verdade são... aqui, ó. PC Games. E essa aqui, ó. Arcade PC. E também ela deixou um atalho, se vocês apertarem o ESC, ó. Ela deixou esse atalho aqui, ó. Tá vendo? Se vocês apertarem o ESC, vocês vão ver que vai ter a símbolo da arma. Então só vai ser eles, ó. Tá vendo? E frase típica do canal, já tá instalado. Vamos aos jogos. Cherry Pops, or this Desert Eagle's gonna say it louder. That's what I like. You know what for the ambush is on? Experience an interactive simulation thrill, all from the comfort and safety of your dream state. Please select the adventure of your choice. Good luck. Heads up! We just got here. Thank you.
Agency. Emergency call for the GA4. Please respond. Major structural damage reported to Mega Tower in Sector R5. UFO suspected. A pyramid from underneath, the park is ruined. It's gonna hide inside. What is this? The mummies are moving. October, over. This is Alpha 1. We're entering the hot zone. No hostile activity so far. Over. Copy, Alpha 1. Proceed with caution. We're in control of the north part. Go, go, go! Keep moving! Hit the pickup! Enemy pickup taken out. We're moving north. Over. Watch out! Enemy contact! 9 o'clock! Open fire!
そこまでだ。観念しなさい。Over the terrorist hell train. Bravo will secure the hostages while Alpha take the train. Go, go, go! Mission. Go, go, go! Now, move in! Go, go! Action! Enemy spotted. We're under attack. Danger! Action! Reload!
have to deliver the device with this ice girl? Sam! Sam! Decepticons are approaching. Decepticons? You are their target. What? Pick up your gun. Who will drive the car? The high-tech stuns. The enemies are hiding under our noses. Stay alert! Bom, galera, aqui os jogos se repetem, tá? Mas todos os jogos estão aqui, ó, nessa Light Guns, tá? Quando vocês clicam aqui, já tem todos os jogos. Aqui é só são os atalhos, tá? Dos jogos de novo, ó, tá vendo? Mas se vocês clicarem aqui, ó, aqui que tá todos os jogos, beleza? Bom, galera, muito obrigado a todos aí, né, que participou do vídeo, que assistiu o vídeo até aqui. Lembrando a todos que nesses tutoriais, né, é bom vocês verem o vídeo, porque senão, né, perde alguma coisa e o pack acaba não funcionando. Obrigado, nos vemos no próximo pack, no próximo vídeo ou na próxima live. Tamo junto, valeu!